De tardezinha eu estava mesmo à toa, convidei meu companheiro pra ir pescar na lagoa, levemos a rede de lance. Ai, ai, vamos pescar de canoa. Eu levei meus apreparos pra dar uma pescada boa. Eu saí logo sereno, remando minha canoa. Cada rimada que eu dava, ai, ai, dava um balanço na proa. Descendo rio abaixo, remando minha canoa. A canoa foi rasgando, foi deitando as tabuas. A garça avistei de longe. Ai, ai, chega perto, ela voa. Descendo, o rio tava enchendo muito, encostando a canoa. Eu entrei numa vazante, fui saindo pra lagoa, enchendo aquele lodo. Ai, ai, onde o que os pintados amor. Pra pegar peixe dos bons, a trabalho a gente sou. Eu jogo timbó na água que a peixaria todo.